Cadê esse também? Agora, Dodo. Os amalás, vão pra frente lá, amalá. Que é um tamanho pequeno, e temos também as comunidades que participam dessa grande festa de Xango. Então, eu queria dizer que no momento que a fogueira estiver queimando, vocês tiverem pedidos para retirar pessoas, eliminar situações, o Xango é o responsável por essa justiça. A justiça divina, a justiça dos orixás, a justiça dos homens também. Então, o Xango é um orixá muito importante na nossa vida, porque nos traz sorte, equilíbrio, discernimento, direção. O Xango é patrono. E todos os anos, depois que, antes de tudo isso aqui começar, aqui existia uma árvore, e eu disse que se algum dia eu conseguisse daqui fazer um terreiro, e eu ia fazer uma casa em volta da árvore, e se algum dia ela morresse, a primeira fogueira seria da madeira dela. Foi feito assim, soltei um pouco, e a fogueira era bem pequenininha, porque nós não tínhamos condições. Eu disse: Xango, a partir do momento que você for aumentando a minha vida, a minha casa, eu vou aumentando também a festa, não mais a fogueira, que não teve mais espaço. Mas assim é dado esse presente a Xango, é uma dívida que eu tenho a Xango. E agradeço a todos já pelo comparecimento, a todos os orixás também presentes, que já estão em espírito aqui, e que Xango abençoe e nos dê sorte e saúde. Da minha opinião, ela Xango deseja muita sorte a todos, mas infelizmente o que é que ele diz? Ele não pode dar os mesmos benefícios a todos, porque isso vai da procura. Xango é um homem que gosta de ser procurado. Então, quando a gente pede numa extensão muito grande, ele diz: olha, eu posso dar a todos que vêm até a mim, mas a sorte e o equilíbrio segue na conduta e no segmento de cada um. Ireu! Vai me chegar o cabecinho. Pode checar o. Pode checar o. Pode checar o. E artigo Xango cabeça. Paz, saúde, segurança, equilíbrio, porque tudo na nossa vida é equilíbrio. Vamos nos amar, respeito um aos outros, é muito importante. Cabeça.
prosperidade. Axé. Ilê, axó, abatá, o possível. Justiça para aqueles que precisam. Cabe, exile.
havia medo. Yeah.